Aí, ó, é até estranho eu estar falando português, que isso aqui é cena de United States, hein? Olha isso. F-250, essa aqui é uma King Ranch, é aquela King Ranch 2 tons. E olha que legal que ela tá. Toda brancona, bem no estilo americano. Tá com as rodas Method. Olha que legal os coilover da Carly. E aí? Ô, Rezef, manda um abraço aí. Um abraço, galera. Olha. Rapaz do céu. Bonita, hein?